La Peli Pilch. Gente, não é, Tália? Gente, ela tá meio amarga porque a chapinha dela não deu certo. Ela passou colene.
e ficou babado. Thalia, o que você comeu no Réveillon de gostoso? Um tchumano lá dentro. Vai lá. Ô, Thalia. Olha, se vai te falar, viu? Tá tudo à pressa que tem que ir pra outro lugar e ficou aqui me mamando. Essa filha da puta. Tem vestida de carneiro e ainda pergunta o que eu comi. Eu vou comer você no molho, sua filha da puta. Tem vestida de carneiro e ainda pergunta o que eu comi. Põe o ketchup nessa filha da puta agora. Então vamos...